Ratatá, mano, esse aqui é o meu, ratatá, tá ligado? O negócio do ratatá, cuzão. Talvez inconfundível. Quem disparou? Quem disparou? Quem disparou? Quem disparou? Que falou? Que eu vi você? Eu vi o show dessa semana, você me xingando. Já rola, galera. Vamos lá, pega a sua, pega a sua lá. Vai tropeçar na bala aí, ó. Vamos pegar. Cara, eu sei que tá da hora de bater na bunda do Gil.